Olá, boa noite, bom dia para você ou qualquer horário que você esteja nos assistindo. Eu sou Josane Faleiro, bem-vindo ao Sempre um Papo. Este projeto de incentivo ao hábito da leitura, criado há 36 anos pelo jornalista Afonso Borges. Esta edição do projeto é patrocinada pela Gerdau, por meio da Lei Estadual de Incentivo à Cultura de Minas Gerais. E hoje a gente tem a alegria de receber a escritora mineira, mas radicada no Rio de Janeiro, Carol Meyer. Bem-vinda. Obrigada, Josane. Muito feliz de estar aqui. Como eu te falei, eu acompanho sempre um papo desde praticamente que ele nasceu. E hoje, com o meu livro, no Sempre um Papo, enfim, uma bênção. Muito obrigada pelo convite. Ah, a gente fica muito honrado também de ter você aqui. É sempre uma Obrigada. alegria quando os escritores também são fãs do projeto, né? E ficam Verdade. felizes de estar com a gente, de contar as suas histórias e falar sobre seus lançamentos. Carol, antes da gente começar a nossa conversa, eu te convido e convido a quem está nos assistindo para ver conosco um vídeo institucional da Gerdau, que é a nossa patrocinadora. A gente volta em um minuto. Brasileira de nascimento, mineira de coração. É assim que nós da Gerdau nos sentimos. Aqui em Minas, desde que chegamos, temos investido e incentivado de forma contínua a cultura mineira. Somos mantenedores do Museu MM Gerdau, localizado na Praça da Liberdade, ajudando na conservação de uma das edificações históricas mais importantes do nosso estado. Mais de 1 milhão de pessoas já passaram pelo museu, levando educação e conhecimento para qualquer lugar. Gerdau, o futuro se molda com respeito e incentivo à cultura local. Agora sim, Carol, bem-vinda. Vamos iniciar nossa conversa. A Carol Meyer é formada em comunicação e consultoria de imagem pessoal. Colaborou para os jornais e revistas e teve sua coluna em rádio, Dicas da Carol, que é também o nome do seu blog. Desenvolve o projeto Mais Autoestima, por favor. E está lançando o livro Ave Marias, que a gente vai falar hoje. Pela Astrolabo Edições, que é seu livro de estreia, né, Carol? Exatamente. Antes da gente começar falando sobre o livro, vamos conhecer um pouco sobre a sua história, sua trajetória desde a infância, como que você lidava com os livros, você sempre teve contato com o livro, como você começou a escrever. Conta um pouquinho para a gente da sua história. Josana, eu tenho uma lembrança de começar a gostar de escrever no momento que eu aprendi a escrever. Eu sempre gostei de escrever. Eu tenho um livrinho autografado pelo Libério Neves, Cavalo Amarelo, que a minha professora chegou até ele e falou assim: essa menina vai ser uma escritora. E ele escreveu no livro para mim, para a futura escritora Carol Meyer, né, com todo carinho do Libério Neves. E aquilo para mim era tão maravilhoso, e eu nunca podia imaginar que um dia eu estaria autografando os meus livros. Então, eu sempre gostei de escrever, eu sempre fiquei rodeada de livros. Eu era tímida, ninguém acredita nisso. Eu era muito tímida. Então, eu me refugiava em biblioteca de escola para fugir um pouco do convívio com as pessoas. Então, eu li um livro por semana. A minha mãe tinha um caderninho que ela anotava todos os livros que eu lia. E a última vez que eu tive notícia desse caderno, tinha 500 livros. Então, era um afã de conhecer, de saber do mundo através dos livros. E isso eu passei para os meus filhos, isso eu tenho até hoje. Então, eu acho que o escrever, para mim, tem muito a ver com ler, né? Quando a gente lê muito, a gente tem um vocabulário muito extenso. Isso sempre me deixou confortável em redações ao longo da minha vida. Na faculdade, eu sempre gostei de escrever, e quando tinha grupo, quando todo mundo me disputava em grupos de faculdade para poder fazer os textos. Então, era muito natural para mim escrever. Então, esse livro, na verdade, foi uma consequência, né, desse meu talento, digamos, natural. E você gostava de alguns autores em especial na sua casa? Seus pais também liam? Você tem uns professores que você guarda no coração, assim, que te inspiravam, né? Te instigavam a escrever? Minha mãe sempre gostou muito de ler. Minha mãe sempre tinha um livro na cabeceira. Meu pai adorava aqueles livrinhos de faroeste.
sabe? Aquelas pequenininhas que vendiam em bancas, lá em casa tinha coleção. Depois que ele faleceu, a gente teve que doar milhões de livros. E eu tinha uma professora de literatura, que eu não me esqueço dela, mulher mais chique que eu já conheci. Ela espirrava baixinho, assim, eu achava aquilo sensacional. Ela ia muito bem vestida, sabe, com um casaquinho meio Chanel, assim, com salto. Ela era super elegante. E ela falava sempre que Agatha Christie não era literatura. Eu brigava com ela, como Agatha Christie não é literatura? Eu comecei muito essa adolescência minha com Agatha Christie. Eu li quase todos os livros dela, talvez todos. E depois eu fui meio que afunilando isso, a gente vai se especializando, né? Aí eu entrei já para Lia Luft, Carlos Drummond, Manuel Bandeira, e aí eu fui entendendo, na verdade, o que ela queria dizer, né? Que era o fino da literatura, eram os nossos, né, autores maravilhosos, mas eu lembro que a gente tinha, assim, discussões ótimas, mas eu não conseguia nem ficar com raiva, que ela era tão chique e ela era tão maravilhosa que eu falava, como que eu vou brigar com essa professora? Eu tenho uma lembrança muito boa dela, muito, muito gostosa dela. E a comunicação? Aí a partir daí você decidiu ser comunicadora, já enveredando Sim. aí pelo caminho das letras, né? Conta um pouquinho Exatamente. do seu trabalho como comunicadora. Eu sou uma comunicadora nata, nem sabia disso, né? Porque eu sempre gostei de conversar, eu converso com absolutamente todas as pessoas, em qualquer situação. Eu gosto de conversar, eu gosto de gente. Eu conto minha vida para o motorista do Uber sem nem prestar atenção. No que foi, já falei tudo. Então, quando eu fui fazer faculdade, eu pensei em fazer jornalismo. Só que jornalismo era à tarde, e eu achava, não, vou começar a trabalhar, vou fazer à noite. Fui para Relações Públicas, que também me deu uma base ótima. Fiz na PUC. E aí depois comecei a fazer o meu blog com a parte de consultoria de imagem, né? Eu formei em relações públicas, me casei e fui para São Paulo. Quando eu voltei para BH, eu tinha feito um curso de consultoria de imagem em São Paulo. E aí eu estava lendo um dia a coluna da Ana Marina, ela falando sobre pessoas que não têm bom senso ao se vestir. Mandei um texto para ela, ela publicou na íntegra na coluna dela. Eu falei, gente, por que que eu me escrevo sobre isso, né? Fui escrevendo para a Ana, ela publicando, publicando. Na hora que eu vi, tinha 50 textos meus publicados na coluna dela. Falei, Da Ana Marina caramba, no estado, no jornal Estado de Minas. exatamente, que foi meu anjo da guarda, foi a primeira pessoa que, na verdade, publicou alguma coisa minha. Aí eu uni todos os textos, fiz um blogzinho no Blogspot, chamava Dicas da Carol. E o blog começou a ter bastante acesso. Fiz uma página no Facebook. E eu acho que aí, Josiane, que eu comecei a perceber como que as pessoas precisavam dessa questão da autoestima, que tem muito a ver com o meu livro, essa história das mulheres. Era muito engraçado porque as pessoas, elas têm um vínculo com a roupa que tem muito a ver com a imagem, né? Então, uma mulher, às vezes, ia sair para uma festa e ela fala assim de mim, Carol, eu preciso ir maravilhosa porque o meu ex-namorado vai estar lá. E ela começava a me pedir dicas de roupa para ela poder encontrar com o ex e fazer raiva no ex, sabe? Então, essa troca que eu comecei a ter muito cedo com as mulheres me fez entender um pouco desse universo, de como as mulheres ainda têm se sentido menosprezadas. E esse blog foi ficando assim, virou um sucesso, Dicas da Carol. Era, na verdade, no começo eram só looks que eu colocava. A página do Facebook estourou em 5 mil. Seguidores assim, 2 meses. E aí eu comecei a me especializar um pouco nisso. Depois veio a minha carreira de consultora de imagem mesmo, né? Tem mais de 10 anos. E eu acho que tudo isso me fez ter essa vontade de entender o outro, sabe? De perceber o que que o outro anseia, né? Então, a minha carreira de comunicóloga, eu acho que ela não vai parar nunca, porque o que eu mais amo nesse mundo é conversar com as pessoas. Ô, Carol, e a partir do Dicas da Carol de imagem pessoal, você lançou também, observando essa relação das mulheres consigo mesma, né? Esse projeto que chama Mais Autoestima, por favor. Fala um Sim. pouquinho dele para a gente também. Josiane é o projeto que eu tenho mais orgulho na minha vida, porque. Como é que surgiu esse projeto? Eu dava palestras, né, de autoestima, de consultoria de imagem pessoal para as mulheres. E uma coisa que sempre me incomodava durante as palestras era o seguinte: eu
sempre perguntava para a mulher assim: o que que você mais gosta no seu corpo, o que você menos gosta? E a partir daí eu daria dicas para ela disfarçar ou realçar o que ela mais gostava ou não. É, digamos que assim, metade, mais da metade das mulheres chegava a falar para mim que não gostava de nada. Nada. Eu falei: como é que pode, né? Como é que uma mulher pode não gostar do seu próprio corpo, pode não gostar da sua própria imagem? E aí, conversando com alguns amigos, eu me reuni com o Ramiro, né, que é o cabeleireiro, e o Rui Viana, que é o fotógrafo, e falei: gente, vamos fazer alguma coisa para Eles que são aqui essas de mulheres. BH. Então, o Rui hoje está em Portugal, infelizmente foi para lá, mas o Ramiro tem um salão Office Hair em Belo Horizonte. Aí eu lancei uma enquete no Facebook. Falava assim: qual o trauma que você tem, o que você passou pela sua adolescência, sua infância, que você superou através da autoestima, né? Como é que estava a sua autoestima antes e sua autoestima depois? E aí vieram milhares de comentários, todo mundo contando que sofria bullying, que se achava feio e tudo mais, e como que isso hoje estava se resolvendo, né, de certa forma, na vida dessa pessoa. Selecionei algumas, com as histórias mais interessantes, levei para o Salão do Ramiro. A gente teve 4 sessões, eu acho, de maquiagem, cabelo e foto. E além das fotos, a gente fazia vídeos com essas mulheres. E o mais interessante, Josane, é que quando elas começavam a falar dos problemas, os problemas iam se diluindo. No final do trabalho, elas falaram: Carol, aquilo já não me incomoda mais. Aquilo para mim já passou. E aí elas tiravam fotos maravilhosas, super, sabe, se achando. Às vezes as pessoas falam assim: mas uma maquiagem é uma coisa superficial. Eu falei: não é. E quando uma mulher se maquia, quando ela se olha no espelho, ela se vê bonita, ela se fortalece, né? Então ela se acha muito mais preparada, ela se acha muito mais interessante. Então esse trabalho que a gente fez, primeiro com essas mulheres do Facebook e depois com outras pessoas, a gente fez com as garis da SLU, né? E tem histórias também maravilhosas. Eu ficava olhando, gente, essa pessoa às vezes nunca foi maquiada na vida, nunca teve a oportunidade de perceber a beleza que ela tem, né? Nunca Então, pensou nisso, talvez, né? nunca pensou nisso, Josane. E tem também o lado muito bom, porque eram 60 mulheres, 57 foram maquiadas. Três ficaram num cantinho. Aí a gente tem uma psicóloga no grupo. Eu falei assim: Lilian, dá uma olhada lá, o que que está acontecendo, por que que elas não estão participando, às vezes elas estão com vergonha, não sei. E o feedback foi o seguinte: se elas chegassem em casa maquiadas, elas iam apanhar. Porque como é que elas saem de casa para trabalhar e voltam maquiadas? O que elas foram fazer na rua maquiadas? E aí eu acho que isso também já tem um outro gancho para mim, que tem muito a ver com o livro. Essas mulheres que estão, além de serem invisíveis, né, ainda não têm ainda a liberdade de fazer o que elas querem. Isso em pleno século XXI, né? Então, o meu projeto hoje, ele tenta resgatar exatamente a autoestima das mulheres e mostrar para elas que elas têm liberdade de fazer o que elas quiserem. E muitas, assim, quando você falou, através da fala, né, ela percebeu que pode mudar dentro de si, né? Psicanálise pura, né? Você Nossa, vem menina, é uma trabalhar. terapia. A autoestima é uma terapia. Não tem Nossa. tempo de falar com ninguém a respeito desse assunto, né? Não Que às tem. vezes tem vergonha de falar, né? Exatamente, Eles exatamente. guardam para si, acham que é bobagem, e é uma forma de se curar também, né? É tão maluco isso que eu estava em Ipatinga, no começo da Bienal, eu tive uma palestra em Ipatinga, e a gente, Bienal do né, Rio de Minas Gerais, que você Bienal participou. do Rio de Minas Gerais, sim, participei, foi Então, para a maravilhoso, gente apesar do contextualizando o frio. que você está falando. Sim, claro, com certeza que a gente vai ser, eu vou me atropelando aqui. Mas eu fui convidada para fazer uma palestra em Ipatinga para um grupo de mães empreendedoras. E eu falo muito sobre esse autocuidado, né? Principalmente mãe. Imagina, mãe empreendedora. Tempo dela é mínimo, então para cuidar dela, menos ainda. E achei muito engraçado. Uma senhora levantou e falou: Carol, eu tenho que falar com vocês como é que eu faço quando eu tô muito assim nervosa. Ela criou um grupo do WhatsApp de uma pessoa, é só ela. Ela para ela. Então o que que ela faz? Ela manda mensagem para ela, de tão assim aflita, que ela fala assim: às vezes meu marido não me entende, meus filhos não querem me ouvir, então eu criei um grupo do WhatsApp para mim. Então, eu converso comigo, escuto aquilo, depois eu me acalmo. Eu falei: gente, a gente está nesse nível de loucura, né? Para Loucura. poder, pelo menos, respirar um pouco e recomeçar, né? Você falando isso aí da mulher empreendedora, eu ia tocar nesse assunto com você.
de como que você vê esses múltiplos papéis da mulher que a gente, né, nós mulheres, a mulher não, né, porque eu tô nessa, você, todo mundo que tá aqui, mulher nos assistindo, né, desses múltiplos papéis que a gente tem que exercer hoje, que sempre foi assim, né, e agora tá mais, a gente tem que dar conta de tudo e ainda trabalhar e cuidar do filho, ser a mulher perfeita e bonita e arrumada, Exatamente. né? Rindo, né? É. Sim. Eu lembro, eu participava da campanha de prevenção do câncer de mama, eu não vou lembrar o nome da pessoa que falou isso. Ela falou assim, gente, nós estamos tão cansados, tão cansados. Foi a Roberta Zampetti. Ela falou isso, falou assim, eu não vou ser perfeita, eu não quero ser perfeita. Vocês acham que a gente tem que dar conta de tudo o tempo todo? Isso é irreal. Isso é assim, é torturante, né? A mulher, quando ela tá desleixada, vamos supor, ela deixa um fio de cabelo branco, ela tá desleixada, né? Ela engordou é porque ela não se cuida. Ela chora porque ela é fraca. Chega, né? A gente tem que começar a parar de achar que as mulheres têm que dar conta de tudo o tempo todo. E a gente, às vezes, se envergonha ainda de pedir para o nosso companheiro de ajudar, né? De fazer com que o filho tenha uma participação nos afazeres de casa. Né? A gente vai se atolando de coisa o tempo todo. E tem que passar, eu sou uma mulher maravilha. Eu não sou uma mulher maravilha, não. Não quero ser, entendeu? Eu quero ficar tranquilinha. Porque o caso de o nível de mulheres estressadas, né, que não estão dando conta mais, e que estão tendo problemas de coração, problemas de estresse, para quê, gente? Né? Essa mania de perfeição nossa, de não delegar nada nunca, é uma bobagem, né? Então eu vejo muito isso, essas mulheres estão completamente estressadas. E quando eu falo assim, quanto tempo por semana você tira para você? Elas não sabem nem o que falar. Porque elas não têm tempo, não têm tempo para si. E se tiram um tempo para si, elas são. Esqueci a palavra, gente. Elas são egoístas. Elas são egoístas. Se Primeira sentem egoístas, né? Elas mesmas se julgam, né? vez. Elas A gente é não, nós. culpado. Menina, a primeira vez que eu fui no cinema sozinha, sem meus filhos, eu senti uma culpa horrorosa. E como é que eu tô aqui, me divertindo sem meus filhos? Eu falei. Cara, eles às vezes não estão nem aí para você. É muito complicado. E agora, assim, aproveitando o título do seu blog, né? Dicas da Carol. Qual a dica que você dá para a mulher começar a olhar para si mesma, Carol? Um pouco mais de compaixão, tem um pouco mais de carinho, sabe? A gente está muito assim, querendo ser a capa da revista. Querendo ser a melhor de todas, a gente não precisa disso. A gente tem que ter uma outra percepção de sucesso. Sucesso, para mim, é você estar bem presente em tudo que você faz. Isso, para mim, é sucesso. Né? Se você está fazendo o que você gosta e sendo feliz naquilo que você gosta, isso é sucesso. Né? Agora, ter um dia de 24 horas, dormir quatro, né? E acordar no outro já ansiosa porque você tem que fazer, sem ter tempo para os filhos, né? Sem ter tempo para você. Para mim não é sucesso, para mim é loucura. Tá certo. Agora vamos entrar aqui no seu livro, no Ave Marias. Você tem ele aí para a gente mostrar, Carol? A Tenho. capa, eu Meu esqueci de colocar filhotinho no meu canal maravilhoso. Live. Olha que lindo, olha a capa, gente. Deixa ele paradinho. Muito legal. Carol, é um livro de contos, né? São 12 Sim, contos são 12 contos. que se chama Ave Marias. Vamos começar pelo título desse livro, contar um pouco. Fazer uma sinopse mesmo do que as pessoas vão encontrar nesses 12 contos. Tá. O livro, na verdade, ele se chamaria Marias, originalmente. E aí a editora sinalizou que já tinha um outro livro com esse nome. Eu pirei, porque, na verdade, eu não imaginava nenhum outro título para o livro. Aí meu marido falou assim: amor, vamos colocar Ave Marias, porque existem contos que têm um pouco de. Tem mulheres fiéis, digamos assim. Não vou falar que tem religião, porque não é o caso. Mas tem mulheres que são devotas. Então. Ok, Ave Maria é bacana. E aí mudou tudo na minha cabeça, porque a capa ia ser uma. Quando veio esse título Ave Maria, eu falei assim: bem, então vou mudar tudo. A sorte é que eu tenho Márcio Rodrigues, meu grande amigo, fotógrafo maravilhoso. E foi muito legal, porque eu vim para BH, fui para BH para tirar foto da capa do livro, a minha foto, porque eu falei assim: não vou fazer por menos, né? Eu falei: Marcinho, vamos fazer a capa. Joguei um monte de calcinha na mão dele, um texto. Falei assim: se vira, faz o que você quiser.
Menina, foi muito louco, porque ele começou a tirar as fotos e me mandava. Eu tava entrando no aeroporto, eu falei assim, entrando no avião. Falei, Marcinho, essa pode, essa não pode. Coloca a calcinha pra lá, coloca a calcinha pra cá. E ele foi fazendo as montagens, deve ter tido 1.000 fotos. Na hora que eu olhei, falei, cara, é isso. Porque, na verdade, quando você vê uma gaveta entreaberta com as calcinhas, o terço, é exatamente uma sensação de mistério, né? De você estar entrando no universo feminino. E era exatamente isso que eu queria. Então, para mim, a capa ficou assim, perfeita, perfeita. E todas essas mulheres, elas têm uma história de fé, né? Ou fé nelas mesmas, ou fé na vida, ou uma religião. E o nome Ave Marias, né? Como é Nossa Senhora, e eu passei um pouco por isso, da questão minha de família, né? E das minhas tias, que todas são Marias. Então, tudo isso foi um pouco de. Encaixou exatamente no que eu queria para o livro. E você traz também em todas as histórias algum caso de abuso físico ou psicológico, né? Sim, De onde que... infelizmente. E são histórias reais e fictícias. Conta um pouco dessas histórias, como que elas chegaram para você, se você pode citar alguma, mas adiantar um pouco assim para o leitor, gente que não... Claro. O engraçado é, Josiane, quando a gente está escrevendo um livro, parece que todas as histórias surgem de repente para você, né? E eu sempre gostei muito de escutar. Tem uma senhora que criou a minha mãe, aí, ela sempre me contou muita história. Então, alguma coisa que ela me contava, eu colocava no livro. E coisas que eu vivi, por exemplo, tem a história de uma ex-presidiária, que ela, na verdade, é uma mulher que faz parte do projeto Libertista, que é do presídio Estevão Pinto, aí de Belo Horizonte. E eu escutava algumas coisas que elas contavam, né, coisas que as meninas do projeto contavam, e eu criei dentro dessas histórias todas uma personagem única, né, que conseguia ter todas essas histórias nela mesma. E eu fiz um conto a partir disso, a partir da história dela e do que eu percebia dentro do presídio. E ficou um conto sensacional, que foi o Diva Maria, que é uma história fantástica. E o último conto, que eu já estava quase já fechando o livro, fui viajar e a sobrinha do meu marido contou que a vizinha dela estava fazendo muito barulho à noite, com salto. Acabou. Eu falei, cara, ela está recebendo alguém em casa. Aí eu comecei a imaginar uma mulher mais velha recebendo um homem, como é que ela era. E aí surgiu o último conto, que é a história de uma viúva que se sente muito sozinha e que acaba pagando garotos de programa para poder fazer companhia para ela. Mas aí vamos desdobrando outras situações e eu não vou contar. E qual que foi o ponto de partida para você começar a escrever esse livro? O clique assim, falou, nossa, é agora que eu vou escrever o meu primeiro livro. É o momento, vai ser de contos, não vai ser um romance, como que foi? Na verdade, eu imaginei que seria um livro de uma história só. Né? A gente foi na Flip em 2019, eu e meu marido, e a gente escutava várias escritoras, né, narrando os seus textos, contando alguma coisa, e ele falou para mim assim, por que que você não faz um livro? Como se fosse a coisa mais fácil do mundo, né? Por que que você não faz um livro? Você escreve tão bem. Eu falei assim, não, eu realmente, eu acho que eu escrevo bem, mas, poxa, um livro, né? É uma empreitada aí, né? Menina, a sorte ou o azar é que logo depois chegou a pandemia. E a gente ficou meio que obrigada a ficar em casa, né? Então, eu já tinha resgatado um conto meu da época da faculdade que eu tinha feito e eu adorava esse conto. Eu sempre quis explorar mais esse conto. Eu vou partir daí, que foi o Ana Maria. É um conto muito antigo meu que eu consegui esticar ele, desenvolver ele melhor. Só que ele não deu um livro, né? Ele deu 20 páginas. E, caramba, e aí? Né? Não vou fazer um livro de 20 páginas, né? Bem, vamos começar a pensar. E eu fui resgatando essas memórias, né? Esses contos, né? Essas histórias que a gente escuta durante a infância, durante a minha vida toda. Os casos do Projeto Autoestima também, que são várias mulheres que sempre vêm conversar com a gente. E aí tudo foi se encaixando, e aí eu consegui fazer o livro todo. Então Nada fácil. foi a partir desse conto da Ana Maria que assim traz essas questões que a gente começou a falar, né, de abuso, de autoestima, da mulher que casa, né, do jeito Das obrigações, né, da mulher, que com ela as se acha sempre nas obrigações da obrigações. mulher, a mulher que para de trabalhar para ficar em casa, sustentada pelo marido, né, você traz
É, uma mulher Exatamente. também que o pai batia na mãe, né? Que sonhava uma coisa Tem toda diferente. uma história, né, Josane? Isso a gente vê se repetindo. É, eu estava participando aí também em BH do ciclo de palestras sobre violência doméstica. Os casos são basicamente os mesmos. A minha mãe apanhava, aí meu padrasto me batia, né? Aí o meu tio me abusou. Então, é uma coisa que tem que ser parada em algum momento. Porque se as pessoas continuarem achando isso comum, nunca vai acabar. Então, todas as histórias de abuso, de violência doméstica, começam lá atrás, porque a pessoa se subjugou àquilo e continua achando que é normal. Então, às vezes, vê um caso acontecer e fala assim, ah, não, ok, o homem tem o seu direito, ou ah, às vezes ela fez alguma coisa para poder suscitar aquilo, e não é isso, né? A gente tem que dar um basta nessa situação, porque tem uma delegacia em Belo Horizonte, no Barro Preto, nessa delegacia, diariamente, são 20 mulheres atendidas, diariamente, Josana. A gente está numa situação, é quase uma pandemia de violência. E aí, falando em pandemia, esses casos na pandemia aumentaram, né? Imagina, vocês morando dentro de casa com uma pessoa que você não suporta, não tem como, né? Carol, você quer ler uma partezinha do livro para gente, para instigar Claro, a eu vou vontade ler de o ler? primeiro. Eu vou ler um que eu amo, como eu apresento o livro, mas depois eu posso ler só uma frasezinha do Walter Navarro, porque o mais interessante do livro é que a orelha foi feita por um senhor de 80 anos, que é super religioso, e a contracapa foi feita pelo Walter Navarro, que é meu devasso favorito. Então, assim, tem um equilíbrio até nessa parte aqui, porque, enfim. Você Cresci pode entre ler uma Maria. partezinha de cada. Ah, desculpa. Tá bom, imagina. Eu vou ler uma partezinha de cada, então. Cresci entre Marias. Minha avó materna, devota e carola, batizou todas as filhas com o nome de Nossa Senhora. Maria Lúcia, minha mãe. Isso fez com que, desde cedo, me sentisse obrigada a acreditar em algo. Quase me tornei Maria Carolina e conheci uma que se apaixonou por mim. Já minha avó paterna tinha, ela e suas irmãs, o mesmo fardo. Todas eram Marias, sem exceção. Dulce Maria era minha avó. Além dela, conheci muitas outras. Maria José, meu maior exemplo de força e carinho. Maria Rosane, saudades eternas. Luciana Maria, minha primeira grande melhor amiga. Gabriela Maria, grande inspiração. Crentes ou não, fortes, fracas, exemplares, derrotadas, santas, recatadas ou putas. Marias, mulheres. E entre histórias reais de ficção, eis este livro. Ele tem muito de mim e de tantas outras personagens que me tocaram e me despertaram para a dor e a delícia de ser o que somos. Mulheres, Maria. Lindo. Vou ler uma parte do Valtinho. Esse aí foi minha É bem, bem, inspiração para o bem livro. inspiração mesmo, né? A história das suas Marias na sua vida, né? Sim, completamente. Vou ler um trecho do Valtinho. As Marias da Carol, moças alegres, santas, devastas, vítimas, algozes, guerreiras. Moças de antigamente, cada vez mais atuais, tipos dama da sociedade. Puta na cama, na sala sastre, na cama sutra. Eu tive que censurar muito o texto do Valtinho, mas no final deu certo. Posso ler então do Iperê também? Um Pode, trechinho dele. pode. Eu acho legal. Vamos ler. Este livro é um ponto de observação, tão autêntico como poderiam ser autênticas as vidas das Marias que ela retrata. Serão sempre as que Carol Meyer encontrou, ouviu acontecer e finalmente nos apresentou, e ao mundo, o universo em que viveu, nos seus anos todos de observação e vida. Colecionadora de pessoas e casos, tem ao seu lado uma larga vivência, maior que a sua idade e ainda menor do que a sua vontade de continuar conhecendo, desvendando, abrindo espaços por onde anda e transformando pessoas e paisagens naquilo que ela própria, desde sempre, entendeu como sendo bom e belo de se viver. Muito bem. Retrata bem assim o que você traz no livro, né? São textos bem intensos e que Sim. a gente começa uma história e não quer parar de ler, né? E esse primeiro conto mesmo, eu lembro que na época eu falei, ai, Carol, e esse muro azul? O que que tem lá atrás?
Eu falei, Pois fica é, todo imaginando. mundo fica com raiva de mim, mas eu falei, gente, mural azul é seu, né? Você pensa É. no que você imagina trazer. E cada pessoa tem uma percepção do mural azul. É muito legal isso. É, eu tenho também a percepção do mural azul. Ô, Não Carol, conta. e. Hã? Não conta, por favor. Não, não conto. Então, mas e o retorno das mulheres, das leitoras, como que tem sido? É muito interessante porque no começo eu fiz o livro, uma brochura do livro, né, antes de ir para editora e distribuir para várias mulheres aqui do Rio que eu conheço. E aí, algumas percebiam muito mais o lado sensual do que da história mesmo. Outras não gostavam de alguma coisa, se acharam quase que ofendidas com alguma coisa, entendeu? Teve uma que me relatou, olha, esse aqui eu não gostei, eu achei que foi demais. E eu vi que despertava essa atenção, né? Essa vontade de conhecer as mulheres, de conhecer as Marias. Todas falaram que gostaram muito da leitura, que foi fácil a leitura. Isso me motivou muito a fazer realmente a publicação. Quando ele foi publicado, como ele tem esse texto, né? Algumas pessoas achavam, e o título, né, também de Ave Maria, algumas pessoas achavam que ele era um livro religioso. E aí uma amiga minha comprou o livro e deu para a mãe ler. Uma senhora, né, mais velha. E ela começou a ler o livro, leu o primeiro, leu o segundo. Não, ela chegou no terceiro. Quer dizer, ela já estava, depois da Maria Clara, acho que é Mariana. Ela estava no terceiro, chegou para a filha e falou, minha filha, eu não estou entendendo esse livro. Ele não é um livro religioso. E minha filha, mas é claro que não, mãe. Onde é que você está tirando essas coisas? Então, tem muito, mas ela não largou o livro, ela leu até o final. Então, independente de ser ou não religiosa, ela continuou lendo. Então, tem muito isso. As mulheres percebem que, primeiro, elas não estão sozinhas, elas se identificam com as histórias. Isso é muito legal. Estava hoje no meu salão, a minha cabeleireira falou: Carol, tem coisas lá que já aconteceram comigo. E quando eu li isso, eu falei: cara, isso aí acontece também com outras pessoas. Então, é isso, essa identificação, essa forma de se enxergar, né, de ver a sua história, de certa forma, representada no livro. E o que eu mais quero é que as mulheres se vejam e consigam ter forças para reescrever a própria história, né? Se alguma leu esse livro e falou assim, cara, eu posso mudar, eu posso sair dessa situação, eu posso ser mais forte, eu já estou muito feliz. É, eu fiquei pensando nessa sua amiga que trouxe essa censura, assim, né, que foi demais. Eu acho que é uma forma também, quando a gente lê, até de perder um pouco esse pudor, né, que às vezes até nos é imposto, assim, que não pode nem ler sobre o assunto, sabe, né? Mas a gente não sabe também o que ela pode ter passado, né, Josana? Às vezes alguma coisa lá incomodou por um sentimento dela ou por uma vivência dela. Não sei. Tem umas falam assim, ah, Carol, você escreveu muito feia, não sei o quê. Eu falei assim, mas dentro de um contexto, gente, não foi solto, né? Então, tem várias situações que a gente, né? Algumas eu levo em consideração, outras não, porque tem que ter uma licença poética também. Mas fora isso, o retorno foi muito bom. O Carol, não é um livro religioso, algumas pessoas Não. pensaram que sim, mas de alguma forma parece a fé no livro. E até porque, Josane, tem muitas histórias do interior, né? E como a minha família sempre foi muito religiosa, essa parte de fé e de você buscar uma coisa superior, ela está sempre presente. E eu acho que em todas as mulheres, mesmo que seja assim, ah, um vai com Deus, né? O Nossa Senhora te proteja, tem sim, tem sempre um pouquinho dessa fé. As minhas Marias, sem dúvida nenhuma. Só de ser Maria, né? Já carrega essa força aí, essa fé. E para você, assim, como escritora, seu primeiro livro, qual que é a sensação de poder entrar nesse mundo ficcional, né? Porque ali a ficção pode tudo, né? De que forma que a ficção assim te auxiliou, sabe, para contar essas histórias? Claro, porque você, enquanto autor, você manipula um pouco a história. Apesar de que o que eu sentia muito enquanto eu escrevia o meu livro é que os personagens me dominavam. É tão interessante que eles vão tomando uma vida de tal forma
chegava num ponto, eu falei assim, mas eu quero fazer isso com o personagem, mas não vai caber mais. E às vezes eu chorava, porque eu falei, gente, eu tenho que fazer isso, mas eu não queria fazer, mas toda a história chegava a esse ponto. Então, é muito, muito forte. Eu falo, escrever um livro é quase uma catarse, porque você coloca muito de você mesmo, mas você cria pessoas que elas parecem que coexistem com você. Então, eu falo assim, gente, essa mulher tem que ter sinal, porque senão vai ficar pensando no livro. E eu dei o conto para uma passista da Mangueira, para ela poder me falar o que que ela achava daquilo, se era crédulo aquilo lá. Eu falei assim, ela falou, não, Carol, tá perfeito, é isso mesmo, tá muito interessante. Então, esse retorno de você falar assim, não, isso realmente poderia ter acontecido, e tem finais assim que as mulheres comemoram muito, porque eu queria ter feito isso, né? Coisas que eu não faria, mas eu queria ter feito. Eu faço, então é uma revelação para mim esses sentimentos todos, né? Essa força toda desses sentimentos. E as pessoas talvez até falassem, não, realmente eu não posso fazer, mas eu posso escrever sobre isso, né? Então, algumas traumas e algumas situações que você pode, no livro, resolver. É quase uma terapia. Você resolve no livro que você não resolve na sua vida real. Então, para mim, foi quase uma libertação esse livro. Não, é maravilhoso o que a ficção permite, né? E muitos Sim. autores falam isso, né? Da vida própria que o personagem ganha, que foge do Personagem. escritor, que é só quem está escrevendo mesmo que tem esse É. sentimento. O Carol, e esses contos, eles foram criados exclusivamente para esse livro ou você publicou eles em algum lugar antes? Como que foi? São todos inéditos? Não, são todos inéditos, todos foram feitos só para o livro mesmo. Teve um só, o primeiro, que eu coloquei no outro blog que eu tenho, que é o Crônicas da Carol. Mas todos eles foram feitos só para o livro, foram exclusivamente para o livro. Até porque, claro que são histórias diferentes, mas eu acredito que todos têm uma coisa em comum, né? Que é essa força da mulher. Todos têm mulheres muito fortes e muito determinadas. Então, mesmo sendo histórias completamente diferentes, de mulheres assim, de níveis diferentes, de situações diferentes, todos eles têm essa linha que une essas mulheres, que é essa determinação e essa força. Então, Ave Maria é absolutamente inédita. E como que é seu processo de criação, assim, principalmente para esse livro? Você escreveu em quanto tempo? Você sentou e escreveu um conto inteiro e acordava e continuava nele, ou nem dormia? Como é que tem gente que tranca no quarto, só sai quando o livro está pronto? Não. O Gonçalo Não, eu não Tavares tenho como. é assim, fecha a porta, recebe comida, a mãe dele disse que tem que tocar na porta para ele abrir, ele coloca a comida lá debaixo para ele fechar. Não, eu adorei a Nélida Pion uma vez falando assim, ah, eu fico 8 horas escrevendo e tal, mas como é que você consegue? Eu não tenho marido, eu posso ficar escrevendo. Cara, a gente tem filho, tem marido, tem casa, tem outras coisas, cachorro, papagaio, gato. Você não tem exatamente 3, 4 horas por dia para você ficar trancada, né? Mas os primeiros contos, eles saíram muito rápido. Esse primeiro que já tinha acontecido na minha vida. E os outros dois, três, eles vieram assim muito fáceis. O que eu falo é que o final é sempre mais complicado. Você finalizar um conto é muito difícil, porque ele tem que ter realmente uma verdade, né? Ele tem que falar pro autor, pro leitor assim, olha, ok, o leitor tem que entender o final, tem que gostar do final e tem que ter essa visão global do conto. Então, conseguia ficar, às vezes, 2 horas escrevendo, nem sempre eu ficava esperando inspiração, porque inspiração é uma coisa assim, tem dia que ela vem, assim, direto, e você consegue fazer muita coisa, tem dia que ela some completamente. Aí você ficava na frente do computador assim, falei, Jesus, criatura, tem que terminar isso. Então, eu meio que me forçava, às vezes, a escrever qualquer coisa até chegar a uma ideia, né? E quando você fica com a antena muito ligada, igual eu te falei, vinham coisas assim, de todos os lados. As pessoas falavam qualquer coisa, virava um conto. A pessoa começava uma frase, eu falei, cara, essa frase. Aí eu colocava um caderninho do lado da minha cama,
para anotar, porque às vezes eu acordava no meio da noite com um conto inteiro na cabeça, e eu fazia o quê com aquilo, né? Levantava e ia pro computador, falei, não tem condição. Aí eu escrevia, celular cheio de anotação, um caderninho cheio de anotação, e no final aquilo tudo se convergia para um outro conto, para uma próxima ideia. Tanto que eu estou com umas 10 Marias já, 10 outras mulheres já, todas no computador, para começar a elaborar um novo livro, se Deus quiser. Ai, que maravilha! Então tem continuidade. Fala um pouquinho Tem, pra gente dos projetos futuros, então. tem. Na verdade, eu estou querendo fazer, eu estou mais ou menos já fazendo dois livros, né? É engraçado que já estão paralelos, assim. Tem já vários contos de mulheres que eu já comecei, e tem um outro livro que é uma história que eu pretendo aprofundar. Então, eu vou fazer um livro talvez menor, um pouquinho menor, porque tem 400 páginas, um livrinho menor, com um conto um pouco maior, mais aprofundado, mais desenvolvido, Um e tem romance? essas outras mulheres. É um romance. É um romance. E o outro Não é. exatamente um romance. Não, também? As outras histórias de mulheres? Sim, de mulheres também. Mulheres Vai também, ser de de várias. conto. Agora não vão ser Marias, vão ser talvez Josanes e Todas mais nós. um pouco de coisa, todos nós. É. Vai ter uma, tem uma Carol lá, talvez tenha uma Josane. Então, eu acho que essa é, para mim, é muito vasto esse universo feminino. Então, é fácil da gente escrever, né? E tem uma ideia também, que é falar um pouco sobre a percepção do homem. Então, talvez eu tenha que fazer um pouco mais de pesquisa, conversar mais com alguns homens e entender o que eles acham um pouco da gente, para a gente bater um papo no próximo livro. Ah, é bom, né, trazer também essa visão Sim, masculina, que é, aí com a gente aprende certeza. mais também, né, como lidar. Claro, eles também sofrem, né? A gente esquece disso, né? Então, é bom também eles passarem um pouco desse conhecimento para a gente. Carol, e esse processo de lançamento, para você encontrar a editora, como é que foi? Porque muita gente, já que você está na primeira edição, né, Sim. muitas pessoas têm essa curiosidade, né, de como que edita um livro, como que você mandou os exemplares, para quem, como é que foi esse caminho do livro até ser impresso e tá aí lindo na sua mão, na nossa. Lindo, meu filhotinho. É um processo longo, né? Principalmente assim, porque as pessoas recebem muita coisa, né? Imagino que as editoras devem receber vários livros e separar o joio do trigo deve ser muito difícil. Mas o principal para mim, que eu vejo assim, que as pessoas têm que ter muita atenção, é a revisão de um texto. Porque o meu livro foi revisado várias vezes e às vezes assim, a gente olhava de novo e ainda via erro. Então, e eu comprei livro na Bienal que ainda tem erro de grafia, tem erro de português. Então, ter sempre essa consciência de conseguir uma pessoa boa para revisar com uma percepção delicada do seu texto. Porque aí ela consegue realmente mostrar para o leitor, né, a essência do seu texto. Porque um texto mal escrito ou mal revisado realmente não tem condição. E aí, a partir daí, eu mandei para várias editoras até achar alguma que realmente comprasse a ideia, né, e fosse comigo nessa caminhada. Eu fiz o lançamento primeiro no Rio, que foi na Livraria Argumento, aqui no Leblon. Depois eu fiz em BH, contei com uma assessoria sensacional, de uma pessoa que eu gosto muito, que foi na Livraria da Rua. E agora a gente vai. Meu próximo passo é Bienal de São Paulo, em julho. Vai ter uma noite de autógrafos lá. E eu pretendo levar esse livro para qualquer lugar que me chamarem, porque é fazer com que as mulheres leiam e reflitam sobre as minhas Marias. Ah, maravilhoso. Muito bom o nosso papo, Carol. Eu vou te pedir Maravilhoso. para trazer suas considerações finais, você deixar uma mensagem para nós, Marias, para as mulheres, para os homens, para quem está nos Todas as assistindo. mulheres. Olha, eu acho que acredito que a gente tem que se respeitar cada vez mais, né? E talvez se cobrar menos, tanto homens como mulheres, tentar viver de uma forma um pouco mais leve e ser forte, né? A mulher, eu acho que a gente precisa de muita coragem e tentar também criar os filhos de uma forma mais igualitária. Outro dia eu estava na Americanas, eu quase me intrometi, mas eu falei, vou parar de me intrometer na vida das pessoas. A mulher tinha comprado um carrinho,
Aí falou assim, eu queria trocar porque eu comprei esse carrinho para um menino, achando que era menino, mas não é, é uma menina. Ela falou assim, dá o carrinho para menina. Por que que a gente tem até hoje essa mentalidade, né? Que a mulher tem que cozinhar e o homem tem que trabalhar, o homem tem que ganhar carrinho e a menina tem que ganhar boneca. Aí você imagina, a gente, as mulheres, na minha época e antes, foram criadas para casar. E o homem foi criado para quê? Para se divertir. Quando que isso pode dar certo, né? Então, antes da gente reclamar do que está acontecendo hoje, vamos olhar para dentro de casa e ver como é que eu criei o meu filho ou a minha filha, quais conceitos que eu estou passando para eles, né? Porque se a gente acha que a gente tem que se esforçar para alguma coisa dar certo, daí já está alguma coisa errada. Então, é isso, a gente tem mais consciência e ser mais igualitário em todas as ações, não só no discurso. Muito bem, concordo com tudo que você falou. Obrigada. Carol, a gente está com o intérprete de Libras aqui acompanhando a gente, o Ziel Ferreira, e a gente tem o costume de, no final do programa, ele fazer, ele ou outro intérprete de Libras também, que trabalha conosco, fazer a datilologia do nome do nosso convidado. Aí eu vou Que pedir o legal. Ziel para fazer do seu, se você não souber, você vai aprender agora como que é. Carol, pronto. Carol Meyer. Que legal, gente. Que ótimo. Não sabia mesmo. Eu tô louca, sou louca para aprender Libras, sinais. Eu acho que a gente tem que começar a se comunicar. A gente já se comunica com a mão, né? Eu já falo assim, então vai ser fácil para aprender também. É isso. Obrigada, Ziel, pela sua disponibilidade em estar com a gente aqui. Fundamental mesmo. Obrigada. Então é isso, Carol. Quero te agradecer para a gente. Foi uma conversa maravilhosa, é uma honra ter você aqui. Obrigada. Você é Honra é toda mineira, minha. né, Carol? Super mineira, como assim? Eu saio de Minas Mineira. Gerais, eu até choro. Eu fui sequestrada, né? Meu marido é carioca. Aí eu falei, não, vem pro Rio. Eu falei, não vou não, não vou de jeito nenhum. Falei, não, vem, vem. Aí eu acabei vindo e estou aqui. Mas eu amo Rio de Janeiro. Mas eu morro de saudade da minha terra. Quando eu vou aí, eu me esbaldo. Eu, assim, eu faço todos os rituais aí de pão de queijo, de doce de leite, de cachaça. Eu fico enlouquecida nesse lugar. Posso falar onde é que tem meu livro em BH para comprar? Claro, por favor. Tem na Livraria Quixote, tem na Libertis, que é no Mercado Novo, que é a loja do projeto lá na Estevão Pinto, junto com as presidiárias. E tem também no Salão do Ramiro, que é o meu parceiro do projeto Autoestima, que é o Salão Office Hair, na Bernardo Guimarães. E vão dar também suas redes, né, Carol? Seu blog, Claro, as redes e tem. a rede do projeto também, mais autoestima, por Mais favor. autoestima, por favor, tem no Instagram, né? Mais autoestima, por favor, tem também no Facebook. As minhas é Carol Meyer 17, que é o meu perfil particular. E o escritora Carol Meyer, que é sobre, basicamente, só sobre o livro mesmo. Que eu coloco tudo o que está acontecendo a respeito do meu livro lá. Então, essas são as minhas redes. Então tá, Carol, muito obrigada pela sua presença aqui. Carol Meyer, Obrigada a você. sempre bem-vinda à sua terra. A gente te Ai, que adora. delícia. Eu também adoro vocês. Até a Moça da próxima. nossa sotaque, até a próxima, amor. Obrigada. Obrigada, tchau, gente. Ó, e você que acompanhou aí, curta a página do Sempre um Papo. Inscreva-se no nosso canal, a gente está próximo a chegar aos 100 mil inscritos. E ative o sininho para receber as no nossas notificações dos eventos novos que a gente estrear no canal do YouTube. E no canal também a gente tem mais de 400 programas iguais a esse da Carol Meyer, com escritores do Brasil e do mundo, que você pode assistir e acompanhar. Melhor da literatura, dos lançamentos nacionais, locais e mundiais. Até a próxima!